Aqui, mensagem. Complicado, né, irmão? A barra é quente. Como mais, cara? Vou comer aqui. Vô, o feijão tá tão bom, por que você não vai comer? Que eu não quero. Como? Tá muito biqueira a senhora, viu? Não, porque toda vez eu fui assim. Fê. O quê? Você tá sorrindo. Não, é dar uma unha aqui, tá? Pê. Foi bom. É dar uma unha aqui. Agora sei. É, a mulher da Tsukuhai. Pê, mostra. Mostra.